Fala galera, beleza? Aqui é o Vitor e hoje que eu trago pra vocês mais um vídeo de Black Ops 3 e finalmente acabou o mistério, conseguiram desvendar o 10º especialista do Black Ops 3. Recentemente descobriram um easter egg do 10º especialista em alguns dos mapas Awakening que tinha saído recentemente da primeira DLC. E nesses mapas de DLC tinha várias, mano, mas várias cabeças de um 10º especialista do Black Ops 3. Nessa cabeça, vou estar deixando aí na tela, nessa cabeça vocês podem ver que tá escrito 54. Esse especialista está presente na campanha do Black Ops 3. E esse especialista se chama Warlord. Em português se chama Senhor da Guerra. E as especificações dele, a habilidade que ele te fornece em jogo, na campanha pelo menos, ele é uma espécie de um cara que tem muita vida mesmo, ele aguenta muito tiro. Então ele é uma espécie de Juggernaut, vamos dizer assim, e ele aguenta muito tiro, cara. Ele é como se fosse um Juggernaut do MW3, né? E ele, tipo, tem uma armadura pesada, blindada, tipo, no caso, né, que aguenta muito tiro, sabe? Então, esse é um indício que possa vir no multiplayer. Lembrando, isso aqui não é um rumor, e sim uma confirmação, beleza, galera? Porque eles colocaram a roupa do especialista embaixo do mapa, como vocês estão vendo aí de uma screenshot que eu tirei, beleza? E galera, os dados dele, desse especialista Senhor da Guerra, ele é um tipo de... do mesmo clã dos 54 mortais, beleza? Como também... tem no capacete do que tem nos vários mapas do DLC, né? Então, ele é do mesmo clã dos 54 mortais, que é o mesmo clã da Seraph. Então, esse é um dos indícios que vem a vir um novo especialista, né, velho? Então, muito bacana, muito legal mesmo, e não vejo a hora de experimentar ele, velho, sério. E galera, recentemente, um feio da Treyarch... Galera, eles vazaram o segundo DLC de Black Ops 3. Na verdade, eles não vazaram o DLC, mas um mapa de zombies, galera. É, foi um fail, eu não sei o que aconteceu, por que eles fizeram isso, mas... quando você entra no jogo, no menu do jogo, na tela de boas-vindas do Call of Duty Black Ops 3, apareceu, sem querer, esse anúncio de novo DLC, né, do Black Ops 3, que era o mapa de zombies, e colocaram a imagem do mapa dos zombies do Black Ops 3 bem no anúncio, velho. Isso, obviamente... que foi um erro, né, naquele anúncio de boas-vindas, foi um erro, alguém, sei lá, apertou um botão lá e sem querer vazou, e então não teria mais o que fazer, por causa que já ficou um bom tempinho ali e infelizmente vazou essa informação sem querer, né, velho. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa um like, um favorito, se inscreva no canal se você for novo, comente o que você achou sobre especialista e sobre o mapa de zombies que vazou, beleza? Então é isso aí, clique na tela para ver os últimos vídeos, deixa um like e é isso aí, galera. Valeu, falou, até o próximo vídeo e fui, galera.